Vamos nadar? Vamos nadar, bom? Quer nadar não? Vem nadar, vem. Ah! Wait for me. I know I'll feel it all one day, baby. Like I know a good man should. Vou nadar, bom? Bom? Vou nadar, bom? Quer nadar não, papai. Vem. Vem, papai, vem. Vem, amor. Bom. Vem. Ei, foi embora. Muito bem.